Me finalizar! Ele vai pegar a internet, viado. Tá dentro do banheiro. Porra, eu quero parar! Se mata, viado. Eita! E aí, mano? Eita! Eita, velho! Quebrou o chute do cara, viado. Me arreta não, pô. Pega o banner, meu banner. Ixi! Pega o banner, pega o banner. Ai, caralho!